Então vamos lá, rapaziada. Vamos agora brincar no CSGO.net. Perdemos 4 competitivos seguidos. Tamo na maré de zica no CS. Maré de zica no CS. Mas vamos ver se no CSGO.net a gente consegue ganhar alguma coisa, né, rapaziada? Ó, tamo com 750 dólares hoje. Vamos abrir... Mano, eu quero abrir 3 caixas de faca. Então a gente precisa guardar 600. 600 é o padrão. E a gente ainda tem 150 pra gastar em outras caixas. Fechou? Lembrando, rapaziada, sempre que você for depositar no CSGO.net, deposita usando o cupom Saulo, que te dá 40% de bônus. Cupomzinho Saulo aí, God do God do God, 40% de bônus. E digo mais, hoje ou amanhã eu vou fazer o sorteio mensal, né? Na verdade, eu posso fazer agora esse sorteio mensal pra vocês, que é dessa baioneta M9 Doppler de R$3.100. É, porque hoje é dia 1º, a promessa era dia 1º, então vamos fazer hoje, vamos fazer agora. Como que faz pra participar desses sorteios mensais? É só usar o cupom Saulo no CSGO.net, fechou? É fácil. É fácil e prático, só depositar no csgo.net usando o cupom Saulo. Então, se você quiser participar do sorteio mensal do mês de junho, é só fazer a mesma coisa, usar o cupom Saulo. Vamos tentar ganhar uma faca para sortear para vocês esse mês, fechou? Então, no vídeo de hoje, vamos em busca de alguma faquinha para vocês. Se caso eu não conseguir ganhar uma faca top para sortear para vocês no mês de junho, no próximo vídeo a gente tenta pegar e a gente fica safe. Vamos lá, estamos com 750 dólares. Eu quero abrir 2 caixas Saulo pra abrir a porteira, entendeu? Eita, vai tá alto, eu acho. Não tá alto não, tá safe. Vamos lá. 2 caixas Saulo pra abrir a porteira e começar os profit bom. Essa desert vale 11, se eu não me engano. 12, 18. Que a gente conseguiu mais uma caixa Saulo no modo rápido. 9, mais uma no modo rápido. 9, mais uma no modo rápido. 6, mais uma no modo rápido. 12, mais uma no modo rápido. 11, puta merda. Ah, não, vou abrir 5 então de uma vez. Só tá dando merda, velho. Que é isso? Que é isso? Bora. Pronto, gastou o azar. Opa! Ai, se passasse seria mais God, mas veio pelo menos uma AWP Wildfire agora de 53 dólares. Conseguimos recuperar 80. Tá ok, tá ok. A gente pega essa AWP de 53 dólares e tenta jogar pra uma skinzinha de 100 no aprimoramento. 38%, será que vai dar bom? Ai, não. Ai, que maldade, cara. Tá, ainda temos 41 dólares pra tentar alguma coisa. Dá pra abrir 2 culvert no modo rápido. Pou. Dá pra abrir mais uma covert no modo rápido. Opa, 28. Vamos tentar a mesma call, 28 pra 100. 28 pra 100, vamos ver se dá God, velho. Tomara que sim. Não, o aprimoramento hoje tá taxando a gente. Se fuder. Vamos abrir 3 caixas de faca, só que uma por uma. Uma por uma. Uma delas tem que vir God. Reza, clã. Reza, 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 reza. Primeira. Parou, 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 parou. God! 400 dólares! God, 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 God. Baioneta autotrônica, ó. Linda, linda. Vamos mais uma, mais uma. Cê é louca, a baioneta autotrônica é muito louca, velho. A baioneta autotrônica é muito louca. Agora veio essa Bowie Ultraviolet, que vale 120. Vamos mais uma. Butterfly, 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 butterfly. Flip autotrônica. Ziquei. Gucci Slaughter. Ziquei, ziquei. Horrores. Tá, galera. Eu vou vender essa faca e essa faca. Vou tentar mais uma. De último caso, a gente garantiu pelo menos aquela... aquela baioneta, né? Gucci Freehand, velho. Será que ela vale 140 dólares? Acho que não. 112. Tenta. Mano, eu vou arriscar. Saulício, eu confio em você, Saulício. Vamos, clã. Vamos, clã. Será? 150. 10 caixas Saulo e depois contrato. Rei do Profit.
Chama no rei do Profit. Chama, chama, chama no rei do Profit. Peguei a fade pra mim e vou pegar essa baioneta pra vocês. Peguei então a baioneta autotrônica, vai ser pra vocês. Sorteio do mês de junho. Baioneta autotrônica que eu vou mostrar dentro do jogo pra vocês. Uhul! Mas mano, começamos com 700 e tiramos quase 1000, velho. Com certeza na Steam vai valer mais de 1000. Eita, pega! Agora é a hora desse sorteio maluco do Saulão, velho. Sorteio maluco de 3.100 dólares. Eu sorteio pelo random.org. Esse é o site que eu uso pra fazer o sorteio. No total foram 4.262 respostas. No meio desses 4.262, tem muita gente que não respondeu certo. Tem muita gente que mandou prints... prints repetidas não, né? Mandou mais prints do que depositou. Vamos lá, galera. Individual. 3, 2, 1... Vai. 3.563. Foi o Rick11 Vida Louca. Vamos ver a print dele, só pra ver se ele mandou certinho. Depositou 10 dólares usando o cupom Saulo no dia 3 de maio, que virou 14. Maravilha. Só que ele mandou errado a print. Tinha que ser uma print de tela cheia. Mas aí eu pergunto pro chat, que essa decisão não é só minha. Vamos dar uma chance pra ele? Vamos dar uma chance pra ele, vamos ver se ele usou os cupons na conta dele. Sim, sim, ó, bastante do chat mamou. Sim, sim. Mano, vamos ver se ele depositou, Eu acho que, é porque não é em todos os vídeos que eu falo que tem que ser de tela cheia. Tem vídeo que eu falo, tem vídeo que eu não falo. Mas vamos dar uma chance pra ele, Isso, vamos dar a chance pra ele, porque, porra, fazer o bem faz bem, né? Fazer o bem faz bem. Vamos lá, vamos ver o perfil dele no CSGO.net. Tá aqui o perfil dele no CSGO.net, Henrique. Realmente abriu até caixa de faca, caralho, A4. Ok. Ele já depositou 63 vezes. Tá aqui, ó, o que o gringo me respondeu. Já depositou 63 vezes. No total, 700 dólares depositados. Caralho, o maluco é brabo. Mereceu, então tá aqui, papito. Parabéns, você venceu o sorteio da faca. M9 Doppler é sua, irmão. M9 Doppler é sua, de R$3.200. Parabéns, lindão. Parabéns. Merecido. Me ajudou muito, velho. Tá aí, irmão. Enviado. Ainda vou assinar o perfil, velho. Ó, mandei também a faquinha do outro menino que ganhou, só que ele ainda não respondeu. Chegaram as duas facas. Caralho, a baioneta suas veio stat track ainda, papitos. A baioneta de vocês veio stat track, ou seja, conta kill na faca. E a fade chegou também. Vamos aceitar ela aqui também. E vamos rezar pra ela vir como? Com muito fade mesmo. Já criei o formulário aqui da baioneta autotrônica de vocês, de R$2.600. Pra participar do sorteio dela, é só você entrar no csgo.net, depositar e mandar print de tela cheia. Manda de tela cheia pra não ter dúvidas. É, mas se você mandar errado também, a gente tem aquele benefício da dúvida, né? A gente checa a sua conta de qualquer forma. Mas o link do formulário dessa baioneta tá na descrição. Então corre lá pra participar. Você pode depositar quantos dólares você quiser. Quanto mais depósitos você fizer, maior é a sua chance de ganhar. Boa sorte a todos. Dale que dole. Galera, agora vamos ver as duas skins que já chegaram aqui pro Saulite. Uma é de vocês e uma é minha. Nó! Velho, essa faca tá muito fade, irmão. Eu quero ver quantos por cento. Mas ela tá muito absurda. E a autotrônica de vocês, olha só o diferencial dela. O diferencial dela é que ela tem essas kills na lâmina, tá vendo? Então sempre que quem ganhar a faca, no caso, matar, vai aumentar uma kill aqui na lâmina. Show de bola, ela veio com float 0.38. É o melhor float para uma bem desgastada. Ó, e tá tipo 0.38.0. É capaz de ser uma das melhores do mundo nessa questão do float. É, mais próximo do field tested. Mano, muito linda essa faca. Vamos inspecionar as duas dentro do jogo. Uma de CT e uma de TR. Mas antes eu quero ver quantos por cento fez essa faca tá. Olha o float! Mano, 0.007. Mano, quantos por cento fez isso aqui tá? Pattern 81. 81. Classic. 92% fade. 9.2, vou dar um exemplo pra vocês. Olha só como é que fica uma com pouco fade. Aqui fica mais cinza, né? Olha a nossa,
full amarelo. Velho, que linda essa faca. 9,2% fade, float 0,007. Com certeza tem overpay. Vamos dar uma olhada nas duas dentro do jogo. Primeiramente, aqui do lado TR, a baioneta de vocês. Olha só como essa faca é linda. Eu gosto muito dessa animação da baioneta, ó. Quando puxa a faca, ó, eu acho muito foda. É uma das animações mais foda de puxada, na minha opinião, ó. E, mano, sempre que você matar alguém na faca, vai aumentar uma kill na lâmina dela. É que eu não matei ninguém, então não tem kill nenhuma. Mas quando matar, vai ter. Muito louco essa faquinha, né? Muito louco, eu curti demais. E vai ser de alguém aí que usar o cupom Saulo no CSGO.net. 5, 4, 3, 2, 1, tá aqui. Que faquinha sensacional, velho. Olha essa Classic Fade, papitos. 92% fade, float 0,007. Essa faca tá sensacional. Papo 10 mesmo, ainda bem que a gente fez aquele contrato. Ela veio de um contrato, né, velho? Olha só que linda essa faca, irmãos. Vamos tentar fazer um frag movezinho com essas duas facas? Não sei se eu vou conseguir porque eu tô um boot, mas vamos tentar. Então, rapaziada, esse foi o vídeo. Se você gostou, arrebenta aquele like, se inscreve no canal. Lembrando, lives todos os dias, twitch.tv/saulo, csgo.net, usa o cupom Saulo, participa do sorteio da baioneta, o link tá na descrição. Tamo junto, meus lindos. Um beijão do Saulo pra todos vocês e fui! Tamo junto, man!